Bom, se tudo deu certo, esse vídeo está saindo no dia de comemoração do centenário do José Saramago, ou ao menos está saindo na semana em que essa efeméride tão importante para nós falantes de língua portuguesa está acontecendo, porque afinal de contas o Saramago é o nosso único Nobel, o Nobel que representa o nosso idioma. E daí, eu até pensei em fazer um daqueles meus vídeos com 13 indicações de livros ou de textos desse autor, mas aí eu resolvi fazer uma coisa diferente e falar um pouquinho aqui sobre Claraboia, que é um romance que foi publicado pela primeira vez em 2011, ou seja, nós estamos falando aqui de uma publicação póstuma. E eu resolvi falar exatamente deste livro porque recentemente, faz uns 2 meses mais ou menos, eu fiz uma enquete entre os apoiadores e as apoiadoras do canal, lá no Apoia-se, e esse daqui foi um dos livros mais votados, na verdade foi o livro mais votado para que eu lesse, etc e tal. Então, ao invés de eu fazer agora um vídeo com 3 indicações do Saramago e depois fazer um vídeo aqui sobre Claraboia, eu resolvi já fazer as duas coisas de uma vez só, digamos assim, né? A homenagem e os meus comentários sobre essa obra. Então, fica aqui esse vídeo como sendo a minha singela forma de comemorar essa data tão significativa. Não sei se você sabe disso, mas o Saramago faz parte ali da minha Santíssima Trindade, digamos assim, e isso não é à toa. Eu li Claraboia pela primeira vez assim que este romance saiu, e eu me lembro que desde aquela época eu já tinha gostado bastante deste livro, e aí depois, conforme eu fui não apenas lendo, mas também estudando a obra do Saramago, eu fui percebendo cada vez mais, graças à memória que eu tinha dessa leitura, como este é um romance importante para a gente entender o que é, quem é o autor José Saramago, né? Então, apesar de ser uma publicação póstuma, esse romance foi escrito bem antes, entre 1947 e 1953. E, na verdade, todo esse percurso editorial do livro já é bastante conhecido, até mesmo por pessoas que não são propriamente fãs do Saramago, mas que já ouviram falar da obra dele de uma maneira ou de outra. Porque, veja bem, em 1953, o Saramago enviou o manuscrito deste romance aqui para uma editora de Lisboa, só que essa editora não respondeu, só foi responder a esse envio do Saramago 30 anos depois, quando ele já era um autor conhecido, e por isso mesmo o Saramago recebeu de volta esse manuscrito e decidiu que ele só seria publicado depois que ele morresse, caso seus herdeiros quisessem publicá-lo. E felizmente, eles quiseram. Então veja, esse é um romance muito importante por vários motivos. Então eu vou começar aqui esse vídeo traçando alguns aspectos mais contextuais para só então chegar à narrativa em si. Primeiramente, esse livro é importante porque ele mudou o que se sabia sobre o percurso literário do Saramago. Antes de Claraboia entrar em cena, o que nós sabíamos era que o Saramago publicou em 1947 um romance chamado Terra do Pecado, que já foi devidamente comentado aqui no canal, vou deixar o link para esse vídeo lá embaixo. E depois de 47, com a publicação aqui desse seu romance de estreia, o que se sabia é que o autor se dedicou principalmente à publicação de contos em revistas literárias de Portugal, à publicação de poemas, com lá Os Poemas Possíveis de 1966 e provavelmente Alegria de 1970, e depois o que se sabia é que o Saramago também enveredou pelo campo da crônica, principalmente em jornais opositores ao salazarismo, e essas crônicas depois foram compiladas em Deste Mundo e de Outro, de 1971, A Bagagem do Viajante, de 1973, e As Opiniões que o DL teve, de 1974. Com isso, teoricamente, o Saramago só teria voltado ao romance como forma literária
em 1977 aqui com o Manual de Pintura e Caligrafia, sobre o qual também já tem vídeo por aqui, o link vai estar lá embaixo. Ou seja, o tempo que divide este primeiro com o teoricamente segundo romance do Saramago foi um período ali de 20 anos, né? Desde sua estreia como romancista até a publicação daquele que ficou sendo cronologicamente o seu segundo romance. Mas, como nós sabemos agora, 6 anos depois de Terra do Pecado, era para ter sido publicado aqui um outro romance, que é Claraboia. Em segundo lugar, esse romance aqui, póstumo, ele é muito importante porque ele representa um salto significativo na qualidade literária quando a gente compara com o que aconteceu aqui em Terra do Pecado, né? Porque nesse seu romance de estreia, o que se nota é, sobretudo, um Saramago leitor, e leitor de autores, principalmente do realismo e do naturalismo. Se não me engano, eu até falei um pouquinho sobre essas várias referências intertextuais que o Saramago acaba fazendo aqui de uma maneira ou de outra. Referências essas que a gente sabe que são muito comuns em se tratando de um autor estreante, né? Quando um autor começa, geralmente o primeiro livro dele ainda não tem uma voz muito bem definida, porque esse primeiro livro demonstra, sobretudo, as influências que nortearam essa decisão autoral, digamos assim, de um determinado autor ou de uma determinada autora. No caso aqui de Terra do Pecado, nós percebemos então esse Saramago leitor do naturalismo e do realismo, principalmente quando nós pensamos na obra do Eça de Queiroz. Tanto que o mote central aqui de Terra do Pecado é o mesmo que nós temos lá em O Primo Basílio, quer dizer, uma mulher que é chantageada pela empregada depois de cometer adultério, no caso lá do Primo Basílio, ou de supostamente cometer adultério por não estar honrando a memória do falecido marido, no caso aqui de Terra do Pecado, né? E isso leva ao romance um caráter bastante moralista, como o próprio título sugere. E, aliás, originalmente, o romance deveria se chamar A Viúva, mas aí a editora acabou mudando o título aqui para Terra do Pecado, que é um título bastante sugestivo desse tom moralista presente aqui, que é um tom herdado lá dos romances realistas, principalmente do Eça, e que é um tom que contrasta muito com todas as outras coisas que a gente vê do Saramago. O Saramago, o grande Saramago, pelo menos, né, aquele da maturidade literária, ele, de certa maneira, está muito distante dessa postura mais tradicional, não apenas na forma, mas também no conteúdo que nós temos aqui neste seu primeiro romance. Por isso mesmo, quando Terra do Pecado saiu lá em 1947, ele parecia um romance anacrônico, deslocado em relação ao que se publicava na época, né? Porque existe mesmo uma defasagem muito grande entre ele e os romances daquele mesmo período, da segunda metade da década de 1940. E essa defasagem se explica principalmente porque, como Saramago tinha uma origem humilde, todo mundo sabe que ele, enfim, era torneiro mecânico, etc. e tal, ele só podia ler os livros disponíveis na biblioteca, e dificilmente uma biblioteca adquire livros que acabaram de ser publicados, né? Ou seja, o Saramago escrevia como um autor de meados do século XIX, ou pelo menos da segunda metade do século XIX, porque as únicas referências que ele tinha, pelo menos em se tratando de literatura portuguesa, eram autores daquele período, né? Pensando no campo da prosa, evidentemente. Então, quando a gente pega um livro aqui como Claraboia, a gente percebe um autor muito mais próximo dos seus contemporâneos, ainda que relativamente atrasado. Isso porque, nesse segundo romance escrito, o Saramago estava muito mais próximo, esteticamente, do neorrealismo, que foi uma espécie de terceiro momento, uma terceira geração do modernismo português. Portanto, eu vou dar um passo para trás aqui para depois poder dar dois passos para frente e vou falar um pouquinho sobre o que foi esse tal desse neorrealismo.
que acontece? Em 1926, um sujeito chamado Antônio de Oliveira Salazar acabou se tornando ministro das Finanças de Portugal. Esse mesmo sujeito acabaria ocupando o cargo da presidência 6 anos depois, em 1932. E uma das primeiras coisas que o Salazar fez, quando ele assumiu a presidência, foi criar um departamento chamado PIDE, P-I-D-E, que significa, então, Polícia Internacional de Defesa do Estado. Né? A PIDE, então, ela era um órgão de censura, e uma censura muito, muito contundente, digamos assim, não apenas à arte, mas a tudo que se fazia em Portugal a partir desse início da década de 30, dando início, então, a um período que só se encerraria lá na década de 1970 e que é conhecido nas bocas aí como salazarismo. Pois bem, como reação à censura imposta pelo regime, imposta pela PIDE, alguns autores portugueses passaram a fazer uma literatura mais propositiva, uma literatura mais aliada aos ideais de esquerda e que visava discutir os problemas da sociedade. E veja bem, desde praticamente a virada do século XIX para o século XX, era a poesia que dominava a cena literária portuguesa. Primeiro lá com nomes como, por exemplo, a Flor Bela Espanca, depois, principalmente, com a revista Orfeu, em 1915, que contava com nomes como Mário de Sá Carneiro, Almada Negreiros e Fernando Pessoa, né, que foi o grande consolidador, digamos assim, de uma estética modernista em Portugal. E essa primeira geração do modernismo português é marcada principalmente pela inovação e pelo choque do público diante dessas várias inovações que, por mais que se anunciassem no campo da literatura, tiveram uma repercussão bastante acentuada em outros setores da sociedade. Basta pensar, por exemplo, no que foi o escândalo da literatura de Sodoma, que eu comentei, se não me engano, brevemente, no vídeo que eu fiz sobre No Bosque da Noite, que é um romance da Juna Barnes. Eu vou deixar o link para esse vídeo lá embaixo para você saber o que foi essa literatura de Sodoma, que é um escândalo que aconteceu em Portugal pela ocasião da publicação de um livro de poemas de um amigo pessoal do Fernando Pessoa, e aí o Fernando Pessoa acabou se engajando nessa polêmica também. Mas enfim, então graças a isso, a gente percebe que essa primeira geração, a geração do orfismo, como ficou chamada, é uma geração que propunha essas inovações e com isso acabava gerando um choque que extrapolava o campo meramente literário. E depois, a poesia permaneceu relevante graças à revista Presença, que foi publicada entre 1927 e 1940. E essa revista, ela era publicada principalmente pelo José Régio, pelo Adolfo Casais Monteiro e pelo João Gaspar Simões, que eram poetas muito mais ligados a uma obra introspectiva, a uma obra existencialista e filosófica. Não que o Fernando Pessoa ou o Mário de Sá Carneiro não tivessem poesias filosóficas. Eles tinham, mas não era essa a principal questão do orfismo. Ao passo que para o presencismo, né, para esse pessoal ligado à revista Presença, esse caráter mais filosófico da poesia acabou se sobressaindo. E tudo poderia continuar nesse mesmo diapasão se não fosse a publicação de um romance intitulado Gaibels, do Alves Redol, em 1939. E esse romance fala sobre um grupo de trabalhadores em uma plantação de arroz de uma região ao norte do Rio Tejo. E esse romance, então, chamado Gaibels, ele marca o início do neorrealismo, que foi um movimento em prosa que ganhou este nome, né, neorrealismo, porque os seus autores
se voltaram para o último grande movimento em prosa de Portugal, que foi o realismo da segunda metade do século XIX, né? E aí você pergunta, tá, mas tudo bem, então o nome vem do realismo lá do século XIX, mas por que que eles foram para a prosa e não permaneceram no campo da poesia? Acredite se quiser, esse ressurgimento da prosa em Portugal, nos anos 40, se deve muito ao romance regionalista brasileiro da década de 1930. Nós estamos falando ali, sobretudo, de autores como Graciliano Ramos e Jorge Amado. Então, veja, quando os portugueses tiveram contato com livros como Vidas Secas, lá de 38, ou então Cacau, de 1932, eles perceberam que eles poderiam muito bem transpor aquele tipo de escrita seca, regionalista e fortemente ligada a preocupações sociais a uma realidade de um Portugal sob o salazarismo. Graças, então, a essa influência, logo outros autores passaram a se aliar a essa estética neorrealista, como foi o caso, por exemplo, do Soeiro Pereira Gomes, que publicou em 1944 um romance chamado Engrenagem, que fala sobre as mudanças que aconteceram em uma comunidade rural depois que uma fábrica foi construída na região. Inclusive, esse romance me faz lembrar um pouco daquele Água Funda, da Ruth Guimarães, que é um romance que eu já comentei aqui no canal também, é um dos meus romances favoritos. Eu vou deixar o link para aquele meu vídeo lá embaixo, porque naquele romance da Ruth nós temos uma questão muito parecida com essa que nós temos lá em Engrenagem. Um ano depois, ou seja, em 1945, o Fernando Namora publica um romance chamado A Casa da Malta. Inclusive, o Fernando Namora foi um poeta que estreou com um livro fortemente influenciado pelo grupo da revista Presença, né? Influenciado pelo presencismo, mas depois ele também começou a se aproximar de maneira cada vez mais efetiva do neorrealismo, primeiro então com esse A Casa da Malta, e depois com romances como, por exemplo, O Joio e o Trigo, ou é O Trigo e o Joio, não, é O Joio e o Trigo, né, que foi publicado já na década de 1950, se não me engano. Mas enfim, esse romance de 45, chamado A Casa da Malta, fala basicamente de um grupo de pessoas bastante pobres que moravam em um prédio abandonado onde antes funcionava um abrigo para porcos. E daí você pensa, em um grupo de pessoas vivendo em um mesmo prédio, é basicamente isso que nós temos aqui em Claraboia, mas eu vou chegar nesse ponto em algum momento do futuro desse vídeo. E daí, em 1958, já nos últimos momentos dessa postura neorrealista, o Manuel da Fonseca surge com aquele que é um dos meus romances favoritos dentro dessa estética, que é um romance chamado Seara de Vento, né? E o Manuel da Fonseca, ele era um autor mais ligado à região alentejana, ao contrário lá do Alves Redol, que iniciou com Gaibels a estética neorrealista, que, como eu disse, estava muito mais interessada ali na região do Ribatejo, enfim. E aí, esse romance de 58, chamado Seara de Vento, fala de uma família de camponeses que tenta resistir aos avanços dos grandes latifundiários. E daí, tem duas coisas importantes sobre este romance. Primeiro, esse livro foi fortemente inspirado pelo Vidas Secas e, na minha modesta opinião, ele deve ter inspirado fortemente também, pelo menos em alguma medida, o Saramago, que escreveu aqui o Levantado do Chão, que foi publicado em 1980. Esse é o primeiro grande livro do Saramago, é o livro que dá início àquele estilo saramaguiano que todo mundo conhece, admira, etc. Mesmo porque, dos romances neorrealistas, Seara de Vento talvez seja o que mais preze por um trabalho estético tão interessante quanto a preocupação social. Porque, geralmente, esses romances neorrealistas,
eles eram tão preocupados com o engajamento político que o trabalho estético às vezes deixava um pouco a desejar, e o Seara de Vento é uma das poucas exceções a isso que acontecia via de regra. Mas então veja que, sendo um romance de 1953, Clara Boia acaba sendo muito próximo dos seus contemporâneos, muito embora em 53 essa estética neorrealista já não estivesse mais tão na moda assim. Mas é graças a essa proximidade que vem aqueles que são, para mim, o maior defeito e a maior qualidade de Clara Boia. O defeito é que essa preocupação social, demonstrada aqui em vários momentos, acaba fazendo com que, muitas vezes, o narrador seja didático demais. Então você já entendeu o que está acontecendo, você já entendeu qual é o ponto a qual ele quer chegar, mas ainda assim ele vai lá e deixa isso muito claro, sabe? E esse didatismo me cansa em alguns momentos. Mas aí nós temos a grande qualidade, que é a seguinte: essa proximidade com a estética neorrealista exige que o autor se coloque mais diretamente naquilo que escreve. Ou seja, enquanto aqui em Terra do Pecado havia um distanciamento graças à influência do Saramago leitor de Eça de Queiroz, aqui em Clara Boia a gente já começa a perceber um esboço de uma autoria um pouco mais bem estabelecida, conforme o Saramago assume uma posição política em relação à temática social abordada aqui nessa narrativa. E quem aí já leu outros romances do Saramago sabe muito bem que a discussão política é uma marca autoral muito forte dele, né? E isso me parece que começa a se esboçar aqui em Clara Boia, que foi escrito lá então em 53. Com isso, este livro prepara muito bem o terreno para toda a subversão formal que viria depois lá em Manual de Pintura e Caligrafia, de 1977, que é um romance que tem uma marca autoral ainda mais forte, e até por isso mesmo, esse romance de 1977, ele é bem mais arrojado, digamos assim, do que os anteriores, sobretudo se a gente pensa em como essa marca autoral não aparece mais apenas no tema, mas também e principalmente na forma do romance, como o próprio título do livro já nos indica, ao subverter o gênero romance, né? Mas enfim, então, tendo feito toda essa contextualização, vamos aqui a Clara Boia, que basicamente acompanha então 6 famílias que moram em um sobrado de 2 andares, e só por isso a gente já consegue associar este romance a 3 outros livros: O Cortiço, de 1890, do Aloysio Azevedo, Suor, de 1934, que é um romance do Jorge Amado, o terceiro romance do Jorge Amado, e A Casa da Malta, de 1945, que, como eu disse, é lá um romance do Fernando Namora. Veja que em todos esses livros nós também temos famílias muito humildes, pessoas completamente excluídas da sociedade, excluídas do modo de vida capitalista, digamos assim, pessoas essas que, por conta dessas exclusões, acabam vivendo em condições miseráveis e dividindo o mesmo espaço que é construído de modo a representar metaforicamente toda a sociedade. De modo que a degradação física dos espaços desses romances não é reflexo apenas da degradação dos personagens, mas também de toda a sociedade, na medida em que esses espaços aparecem como microcosmos dentro de suas respectivas narrativas. E nesses microcosmos, geralmente, o que nós acompanhamos é a tomada de consciência de classe por um ou mais personagens, graças a conversas com alguém que é ou foi revolucionário.
E tudo isso vai estar presente aqui em Claraboia, principalmente quando nós pensamos nas conversas que acontecem entre o Silvestre e o Abel. Mas ao mesmo tempo em que existe e é inegável essa influência de outros romances aqui em Claraboia, por outro lado, existe também uma diferença fundamental entre esse romance do Saramago e esses outros que muito provavelmente ele deve ter lido, que foram lá novamente, O Cortiço, Suor e A Casa da Malta. Acontece que aqui o Saramago coloca esse processo de desumanização dos personagens em um plano muito mais simbólico, de modo que a degradação deles não é tanto física. E exatamente por isso, este romance, ele se filia ao neorrealismo e, ao mesmo tempo, ele supera o imediatismo social que era tão frequente nesse tipo de romance. Por isso mesmo, os personagens aqui de Claraboia não são tão estereotipados quanto os dos outros romances associados a essa estética neorrealista e também, enfim, associados a alguns desses romances de 30 aqui do Brasil. Então, por exemplo, por mais que você goste aí do Jorge Amado, se você pega esse terceiro romance dele, que é o Suor, você vai perceber que os personagens, eles são tipos muito específicos ali, funcionando com propósitos muito engessados, né? Tanto que esse romance do Jorge Amado, ele até acaba ficando um pouco de lado quando nós pensamos na totalidade da obra dele. Pelo menos assim, é o que eu percebo. Não sou um grande leitor da obra do Jorge Amado, né, como muitos de vocês sabem. Mas ainda assim, do pouco que eu li, do pouco que eu percebo, este livro, ele acaba ficando ali um pouquinho separado dos outros. Mas enfim, postas essas coisas, eu vou aqui apresentar rapidamente cada um desses seis núcleos, cada uma dessas seis famílias de personagens. Então, como eu disse, nós estamos falando de um romance que se passa quase que totalmente no interior de um prédio de dois andares, de um sobrado de dois andares. No térreo, nós temos, de um lado, um sapateiro chamado Silvestre, morando com a esposa dele, a Mariana, que é uma mulher que lava roupa para fora. E aí, como eles estão passando por algumas dificuldades financeiras e não tiveram filhos, eles decidem alugar o quarto que tem a mais nesse apartamento para um sujeito chamado Abel, que é um verdadeiro andarilho, é um sujeito solto no mundo que vai indo de lugar em lugar ali, vivendo como pode e deixa a vida o levar, como diria lá o Zeca Pagodinho. No outro apartamento, além dali do térreo, vive um caixeiro viajante chamado Emílio, que mora ali com o filho Henrique, que tem uma saúde bastante debilitada, e com a esposa, que nasceu na Espanha e que se chama Carmen. E aí não demora muito, acho que, sei lá, depois de uns dois ou três capítulos, a gente já começa a perceber que esse casal do segundo apartamento do térreo, né, o Emílio e a Carmen, eles se odeiam tremendamente. E isso vai ter algumas consequências bem sérias em dados momentos da narrativa, e daí eu não vou entrar em muitos detalhes em relação a isso. Pois bem, então nós temos esses dois apartamentos no térreo. Aí nós vamos para o primeiro andar. Em um dos apartamentos do primeiro andar, vive uma mulher chamada Lídia, que é sustentada por um amante e sempre causa ali um misto de fascínio, porque afinal de contas a vida dela é envolta em mistério, todo mundo sabe que ela é mantida por esse sujeito, mesmo sem ser casada com ele, mas ao mesmo tempo a vida dela é cheia desse quê misterioso, as pessoas querem saber quem é esse sujeito, querem saber qual é o tipo de relação que os mantém, etc, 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 querem saber quem é a família dessa tal, dessa Lídia, enfim. Então isso faz com que ela cause esse misto de fascínio e inveja por parte dos outros moradores do prédio, além, evidentemente, do interesse que ela desperta nos homens ali daquele lugar, ou em quase todos os homens ali daquele lugar, porque afinal de contas, se ela é mantida por esse amante de fora e misterioso, é porque alguma coisa muito boa ela tem para oferecer em troca, digamos assim, né?
Então isso acaba gerando ali alguns comentários por parte desses outros moradores do prédio. No outro apartamento, ainda do primeiro andar, moram a Justina e o marido dela, chamado Caetano, que é linotipista e por isso mesmo ele trabalha durante a noite e dorme durante o dia. E isso vai ser ali um elemento importante em alguns pontos do romance no que se refere a esse núcleo de personagens. E aí, tal qual acontece lá com o Emílio e com a Carmen do térreo, o Caetano e a Justina têm também ali um casamento bem conturbado, um casamento que está ligado muito mais à conveniência do que a qualquer outra coisa, do que a qualquer tipo de sentimento amoroso que os una. Tanto que o marido, ele tem, ou supostamente tem, vários casos fora do casamento. A esposa sabe, mas não se intromete nisso. E todo esse mal-estar entre os dois começou principalmente depois de uma tragédia familiar que eu não vou aqui esclarecer para não estragar a sua leitura do romance. E com isso, então, nós chegamos ao segundo andar. Então, em um dos apartamentos do segundo andar moram quatro mulheres, sendo que duas são mais velhas, né? A Amélia e a Cândida, e as outras duas são mais novas, são as filhas da Cândida e se chamam Isaura e Adriana. Uma coisa muito interessante sobre essas quatro mulheres, inclusive esse apartamento é um dos que mais chamaram a minha atenção conforme eu fui lendo. Uma coisa interessante sobre essas quatro mulheres é que elas passam bastante tempo costurando e cuidando dos afazeres domésticos, já que só uma delas trabalha fora, e por isso mesmo, de início, elas podiam se dar ao luxo de ficar lendo, principalmente quando a gente pensa na Isaura, ou então ouvindo uma rádio que só tocava música clássica. Só que aos poucos essa rotina vai mudando conforme as dificuldades financeiras vão ficando cada vez mais salientes. E aí, então, elas têm que abrir mão dessa fruição artística diante da dureza que vai se tornando a vida e de uma dureza cada vez mais ríspida conforme a narrativa avança e as dificuldades financeiras vão se acentuando. E, por fim, então, no último apartamento ali desse segundo andar, moram o Anselmo, a Rosália e a filha deles, que é ali uma moça no final da adolescência, chamada Maria Cláudia. E essa Maria Cláudia é uma moça que começou a trabalhar há pouco tempo, e isso garante ali uma folga maior no orçamento da família, mas o problema é que essa moça não tem a menor vontade de continuar trabalhando, e ela admira bastante a Lídia, que é a tal moradora do primeiro andar, que é sustentada pelo amante, e isso vai ter ali também algumas consequências para essa estrutura familiar. Parêntese, os cachorros da vizinhança aqui estão meio malucos, não sei exatamente porquê, mas enfim. O que eu ia dizer é o seguinte, como se nota por essa breve descrição que eu fui fazendo de cada núcleo, neles, os personagens vivem quase que unicamente para trabalhar e aí eles acabam esvaziando todos os outros aspectos da vida. Só que mesmo assim, todo mundo, mesmo só vivendo para trabalhar, todo mundo mal consegue pagar as contas no fim do mês. E não há aqui qualquer expectativa de ascensão social. E quando essa promessa surge no horizonte, ela surge quase sempre de modo passageiro, e daí eu não vou entrar aqui em maiores detalhes quanto a isso. Além do mais, o Saramago, ele se utiliza desses vários núcleos para tratar de temas como a condição feminina, até porque várias personagens são mulheres, e inclusive as personagens femininas do Saramago, já aqui neste seu segundo romance, tem um papel muito importante quando nós pensamos nesse enfrentamento da realidade, que é uma grande marca da obra do Saramago depois lá de Levantado do Chão. Na verdade, já aqui no Manual de Pintura e Caligrafia, nós temos ali a Amy, que é essa personagem feminina muito forte, né?
Mas enfim, então aqui o Saramago ele se utiliza desses núcleos para falar da condição feminina, para falar da relação entre o sujeito e o trabalho, para falar sobre casamento de fachada, sobre violência doméstica, etc, etc, etc. E aí o modo como todos esses núcleos são apresentados é muito interessante, porque logo no primeiro capítulo, o narrador percorre todos os andares desse prédio fazendo um movimento panorâmico como se fosse ali um plano sequência do cinema. Então ele vai passando de um personagem para o outro de maneira bastante sutil. E a partir do capítulo 2, esse narrador vai focalizando cada núcleo de maneira mais ou menos aleatória e independente, de modo que essa construção da narrativa dessa maneira ajuda a dar um dinamismo bem interessante e inteligente ao romance. Interessante porque isso acaba fragmentando o enredo, mas como esses vários núcleos ocupam o mesmo espaço, eles conversam entre si, apesar de suas relativas independências em relação uns aos outros. E esse é um recurso estético inteligente, porque essa narrativa desdobrada em vários núcleos foi muito útil para um autor ainda em formação, como era o caso do Saramago, que escreveu aqui Claraboia. Isso porque, se você pega aqui o Terra do Pecado, você percebe que muitas vezes o ritmo do romance acaba se tornando irregular, porque a passagem de uma cena para outra acontece de modo meio truncado, meio abrupto. Agora, aqui em Claraboia, essa passagem ela acontece de modo mais sutil, já que cada cena se passa, cada capítulo se passa em um núcleo familiar diferente, o que justifica a mudança brusca no cenário, por exemplo, de um capítulo para o outro. Além disso, se nós estamos falando aqui de um romance cujos personagens representam uma sociedade fragmentada pela desigualdade e pelo autoritarismo, como era o caso de Portugal sob o salazarismo, e se nós estamos falando de uma narrativa que se desenvolve em um espaço depauperado, então a estrutura textual também acaba se degradando, também acaba se fragmentando em um mosaico de cenas, em um mosaico de vozes, que nem sempre possuem uma relação direta umas com as outras. Outra coisa a se pensar é que, se o romance quer recriar metonimicamente a sociedade portuguesa de meados do século XX, que era uma sociedade que vivia sob o jugo do salazarismo, todo o autoritarismo, a censura, a vigilância e o moralismo daquela época se traduzem no romance muito bem nessa convivência nem sempre harmoniosa entre os vizinhos. Pense aí, por exemplo, naqueles bairros ou naquelas cidadezinhas de interior onde todo mundo se conhece e por isso mesmo ninguém pode fazer nada de errado para não ficar com má fama na vizinhança. E é exatamente isso o que nós temos aqui. Qualquer tipo de desvio a essa norma moral e social acaba tendo um impacto muito grande, acaba fazendo com que essas pessoas que já são excluídas do resto da sociedade sejam estigmatizadas nesse espaço do prédio onde convivem ali com esses outros vizinhos. Por tudo isso, as amarras que prendem esses personagens não são apenas sociais e financeiras, elas também são morais, psicológicas e quase existenciais, se a gente pensa que ninguém desse sobrado pode sair daquela rotina alienante. Ninguém aqui pode ter aspirações maiores ou buscar uma satisfação apenas pessoal das próprias vontades. E aí, nesse aspecto, o silêncio que atravessa toda a narrativa, o silêncio que penetra em quase todos os apartamentos e que acaba afastando, por exemplo, esses casais que vivem há muitos anos juntos, com exceção de um, que é o do Silvestre e da Mariana, né? Esse silêncio que permeia toda a vida desses personagens é bastante simbólico de uma incomunicabilidade geral
entre eles. E isso para não dizer que falar em silêncio em época de censura, como era o caso de Portugal sob o salazarismo, não me parece mero caso. E há aqui ainda momentos muito interessantes, porque esses momentos, esses trechos, nos revelam que por trás daquela fleuma, por trás daquela apatia generalizada, há pessoas com uma interioridade bastante tumultuada. E acompanhar os momentos em que essa interioridade aflora acaba sendo bem interessante aqui no livro. E aí surge um elemento que depois vai ser muito frequente nas obras do Saramago, porque, de modo geral, as personagens femininas vão ser essas figuras que tentam mudar esse estado de coisas, né? Graças a essa atividade interior em ebulição, digamos assim. E aí talvez os dois únicos personagens masculinos que também representam essa potência de ação sobre o mundo sejam o Silvestre, principalmente, e o Abel, em menor medida, que por mais que não sejam aqui os personagens centrais do romance, na verdade esse romance, por essa fragmentação em núcleos, ele não tem personagens centrais, mas ainda assim, o Silvestre e o Abel são os personagens mais interessantes desse romance. Primeiro porque o Silvestre é sapateiro, e com isso o trabalho dele consiste em reaproveitar ou rearranjar, arrumar sapatos velhos, e essa imagem demonstra o posicionamento ideológico do autor em dar voz a essas pessoas que estão ali na base da sociedade. Mas para além de ser sapateiro, o Silvestre tem um passado muito interessante, porque ainda jovem ele se envolveu na luta armada, ele se tornou socialista, participou da Primeira Guerra Mundial, foi perseguido pelos posicionamentos políticos dele, etc, etc, etc. Por isso mesmo, o Silvestre defende que o ser humano deve ser útil para a sociedade e deve se engajar de algum modo. O Silvestre é, então, sobretudo, um homem de ação. Por outro lado, nós temos o Abel, que, como eu disse antes, é um inquilino do Silvestre e é também o total oposto desse senhor, né? Enquanto o Silvestre é esse homem já de certa idade, casado há muitos anos, que tem esse passado político bastante engajado, o Abel é um jovem que não quer ter uma vida convencional, digamos. Então, ele de início não se apega a nada, ele é individualista, até por conta desse não se apegar, é que ele vive indo de lugar em lugar, como se fosse um andarilho, né? Ele vai vivendo ao sabor das circunstâncias. Talvez a única coisa com a qual ele seja apegado seja com a literatura, principalmente com a obra do Fernando Pessoa. E aí, sobre isso, nós temos aqui mais um elemento que depois voltaria com muita força na obra do Saramago, pensando sobretudo na maturidade literária daquele autor, né? E aí o que acontece é que, aos poucos, graças às conversas com o Silvestre, a gente passa a acompanhar a tomada de consciência social do Abel, que passa aos poucos, então, a refletir sobre qual é a sua função no mundo e se ele deve ter alguma função no mundo. Pensando, então, por esse lado, o Abel que nós temos aqui em Claraboia parece ser um embrião de vários outros personagens de livros posteriores do Saramago, que são personagens que vão aos poucos tomando consciência sobre a própria condição, como é o caso aqui, por exemplo, do H, que nós temos no Manual de Pintura e Caligrafia, mas é também o caso aqui do Ricardo Reis, do Ano da Morte de Ricardo Reis, é o caso do Cipriano, que nós temos aqui em A Caverna, é o caso do Tertuliano Máximo Afonso, que nós temos aqui em Um Homem Duplicado, é o caso do Jesus Cristo, que nós temos aqui no Evangelho segundo Jesus Cristo, e é o caso do Raimundo Silva, que nós temos aqui no História do Cerco de Lisboa, né? Então, veja bem,
De certa maneira, todos esses personagens posteriores do Saramago, eles têm uma trajetória narrativa, eles têm um arco narrativo muito parecido com aquilo que a gente já começa a pressentir aqui no Abel. Tanto que, assim como depois aconteceu lá no Manual de Pintura e Caligrafia, com o protagonista vendo o dia nascer como uma metáfora para a Revolução dos Cravos no fim do romance, esse engajamento que nós temos aqui no Abel aparece em Claraboia como algo que ainda está por vir, é algo que ainda está se anunciando, de modo que, pensando nessa relação entre o Abel e o Silvestre, é quase como se Claraboia fosse um romance de formação, pelo menos no que se refere a esse núcleo familiar específico. E aí o título do romance ganha um novo sentido, porque Claraboia é aquilo que ilumina o interior do prédio, e isso aparece aqui como metáfora desse rapaz que vai aos poucos se iluminando conforme tenta entender como um senhor com uma vida tão sofrida, como é o caso do Silvestre, consegue manter a serenidade apesar de todos os pesares. Além disso, esse título, Claraboia, se refere então a essa luz que ilumina, que acaba revelando a vida desses personagens que, como eu disse para vocês no início do vídeo, representam essa parcela excluída da sociedade portuguesa. E daí eu gostaria de destacar aqui a epígrafe do romance, que é retirada de um texto do Raul Brandão, que é um romancista do início do século XX, em que é dito o seguinte: em todas as almas, como em todas as casas, além da fachada, há um interior escondido. E me parece, então, que no interior desse romance a gente já percebe escondidos vários dos elementos que depois aflorariam na obra da maturidade literária do José Saramago. Por tudo isso, fica aqui, então, a minha sugestão para que você leia Claraboia, que é um romance excelente do Saramago. É claro que não é como os grandes romances desse autor, mas ainda assim é um livro muito interessante, principalmente para quem já gosta da obra dele. E, na verdade, eu sugiro que hoje você pelo menos comece a ler qualquer um dos livros do Saramago como forma de homenagear o centenário de nascimento deste, que foi um dos nossos grandes escritores pensando na língua portuguesa. Certo? É isso, então. Eu vou deixar certinho linkados lá embaixo todos os vídeos que eu fui citando aqui nessa minha fala. E vou deixar lá embaixo também o link para o meu perfil no Apoia-se. E assim, caso você queira e possa contribuir financeiramente com esse meu trabalho, você pode conferir lá no link não apenas os planos de apoio, mas também as recompensas equivalentes a cada um desses planos. Lembrando que este livro só foi relido agora por conta de uma enquete que eu fiz lá na minha página do Apoia-se. Fica aqui o meu agradecimento, então, a todo mundo que já me apoia. E se você aí quer fazer isso, mas não pode fazer financeiramente, você pode fazê-lo mostrando ao algoritmo do YouTube que o meu conteúdo é, de alguma maneira, relevante. Então, curta o vídeo, compartilhe, comenta. Diga aí qual é o seu livro favorito do Saramago, se você gosta ou se você não gosta do Saramago. Enfim, é isso. Vemo-nos então nos próximos vídeos e um amplexo.